Bom dia, minha família. A paz de Deus, hein? Maior parte de Dedê. Domingão de sol, tá lindo. O dia tá lindo. Aquela rotina de sempre, né? Até o camelinho do rolê aí na Trindade. Vambora, amor. Sem palavras. Vou lá no Brizolão, ver o jogo. Só de rolezada, mano. Pra mim, na minha humilde opinião, felicidade tá nessas coisinhas simples, irmão. Preciso de muito não, de coração. Esse lugar aqui pra mim, sem palavras. Tá na paz de... Pô, nem parece domingo, ninguém na pista, não vê ninguém. O que tá acontecendo? Ih, já vi, ó, já tem ali, ó. Ué, Henrique! Léo Messi tá aí, hein? Chega aí, Léo, chega aí, Léo. Chega aí, mano, chega aí, Léo. Ei, Pedrinho, valeu. Chega aí, Léo. Aí, Henrique, aí. Fala aí, Manu Léo. Fala aí. E aí, Manu Léo? Vai pro meu canal, pode ir lá? Pode ir, tá tranquilo. Tamo junto, pô. A rapaziada ali, ó. Tranquilão. Aí, manda aquela palinha que o geral gosta aí, irmão. E aí, irmão? Humildade e disciplina, vida louca. Que na mente do chapa, só proceder. Tura não se liga, vou dizer. É pra justiça e valeu, mano. Valeu, Léo. Ó, mais tarde tem aula, hein? Mais tarde. Esse aqui joga jogador caro. Hoje não vou dar mole pra tu, não. Aquele dia eu deixei. Aí, mano, agora, ó, lá na corda, lá no campo lá. Deu esse aula, cara aqui, coitado, ó. Foi uma vítima minha. Joga fácil, mano. Se fosse outro, ia ficar bolado. Mas esse cara aqui é qualidade, o que eu vou fazer? Porra, mete, porra. É ruim de parar o homem, porra. É ruim de parar, porra. Para não, mano. Você vai com a camisa hoje? Tá do Barça ou do Botafogo? Mete, né? Vai com a do Botafogo, rapaz. Tá maluco da azar, mano. Que isso, é botafoguense, tá falando isso? Da azar, do Botafogo, mano. Vai te pegar, hein, ó. Ah, da azar, porque, pô, toda vez que eu vou com a camisa, não marco um gol. Mas qual é o teu time, mano? Botafogo. Como é que você fala a camisa do Botafogo da Zarpa? Não, pô, depois, toda vez que eu fui com a camisa do Botafogo, não deu um gol, cara, não fez um gol. Então já é, Léo, vou lá no Brizolão do Barcelona. A do Barcelona faz o gol direto. Então já é, valeu, Léo. É tradicional minha, que é Messi. É teu apelido, não tem jeito. É apelido, né? Porra, Messi. É isso, mano. Valeu, meu mano, todo tamo respeito junto. Aos botafoguenses. E ele é também, tá ligado? Ele é Botafogo. Sou. Valeu, Léo, tamo junto. Tamo junto na segunda. Valeu. Ih, qual é, Léo? Que papo é esse, rapaz? Olha aí! Hã? 4 horas! 4 horas! É! Valeu! Ah, deixa eu ir embora, mano! Doido pra ir embora, o cara fica tonteando. Hã? Ah. Que Jean? Jean ali do Dom Helder ali? Jean de irmão Juliano? Pra mim esse cara é um pela saco, vai levar nada, vacilão. Jean, se estiver vendo esse vídeo, tu é vacilão, menor. Vai nada. Não, Jean é parceirão, pô, qual foi? Jean é parceiro, joga muito e joga no. Joga muito, mas é vacilão, parceiro. Tô zoando, Jean, tamo junto, meu puxamento. Léo, deixa eu ir embora, valeu. Já. Aí, ó, vem cá. Esse cara só conta história triste, ó. Todo mundo que ele fala que é bom, quer levar todo mundo. O outro fala que vai deixar o primo sozinho e tem que levar o primo. Sempre conta uma história triste esse cara, hein? Né, Léo? Eu não, sou tranquilo. Tô zoando, meu mano. Pai. Tô te zoando só. Vambora, amor. É sem isso aí, mano. Pé. Valeu. Tamo junto na rua Aracaju aqui, ó. Mó paz na Trindade, mó paz. É rua Aracaju, a melhor rua da Trindade. Não é melhor Trindade, rua não, é hein? Boa, mas não é melhor a não. Melhor rua da Trindade. Valeu, aqui, Aracaju. Ó, tem nego gente boa aqui, ó. Só cria, tem né? Tem dois malucos ali, ó. Tá fazendo uma atividade ali maneira ali. É isso, mano. Tá? Atividade boa. Só faz besteira, né, cara? Valeu, Léo. É sério, ele falou um negócio de atividade, não tem nada disso, nada rapaziada. Ver, não, esse cara ver. É maluco, só fala besteira, não, mano. Nada a ver, tranquilo. Falando que atividade, um moleque tranquilo, trabalhador, atividade o quê, rapaz? Aí, Pedrinho, os moleques não querem nem aparecer mais de depois dessa, tá errado não, pô. Só fala besteira, o cara de atividade o quê, pô? Atividade, porra. Porra, pô. Os caras não apareceram mais no meu canal, não, hein? Ah, o cara não tá nem aparecendo no canal. Não, os caras tá sem graça falando que os caras estão na atividade, que atividade, rapaziada.
aí, pô. Não, vou nem aparecer que é não, né? Depois não, dessa, pô, tá maluco. Tá com vergonha, hein? Os caras trabalhadores falando um negócio de atividade, que atividade que ele, só vendo muito sério, muito filme, hein? Muito sério. Aí. Valeu, rapaziada, tamo junto. Aí, Pedrinho, valeu, Pedrinho. Léo é maluco, né? Léo é maluco, né, Pedrinho? Pode falar. Ih, não é pra olhar pro cara bolado não, Léo, é? Não, maluco não, é imbecil. Não, não, que isso? Calma. Eita, rapaz! Valeu, família. Bom domingo pra vocês, pra todo mundo. Olha a confirmação, até parou o vídeo. Olha a confirmação. Mas como eu tava falando, não espera esse momento pra tu ser feliz, não. Seja feliz toda hora, todo instante. Se a vida é curta, nada é nosso, tudo é emprestado. A gente tá aqui só de passagem. Agradecer a Deus por estar aí mais um dia. E vambora, amor, sem palavras. Vamos ser felizes, que nós temos pouco tempo. Vambora. Valeu, Negrinha! Beleza, meu mano? Mano, me sinto muito bem aqui, mano, na verdade. Sem palavras. E eu sinto maior falta disso, mano. Passa a falar com um, fala com o outro. Tá maluco, sem palavras. Parar o vídeo aqui que a memória já tá um pouquinho curta. Já dá pra gravar quando chegar lá. Dia diretamente aqui do Brizolão na Trindade. Favela é lugar de paz, alegria das crianças. Pô, foi mal pra te fumar não, mano? Desculpa aí, mano. Foi mal, mano. Paga aqui. Aí, Parazinho, brinca muito, né? A maior parte dele é isso aí, ó. Alegria, ó. Felicidade tá nas coisas simples, mano. Futebolzinho, churrasquinho tá rolando ali também. Aulas. Aí, golaço. Não vi, pô. Tá longe agora, né? Ah, ainda. Falta aí, mano, Gu, vem, Gu, vem, Gu, brota aqui, Gu. Vem, Gu, canta, Gu. Aí, né? Vai cantar lá, não quer cantar, não? Tá acanhado. Valeu, mestre Gu. Gostou você, Gu, acanhado? Não acredito. É minha, é. Vem, Gu, vem cantar, Gu. Um homem na estrada recorre. Vem, Gu, vem, Gu. Sua finalidade. Valeu, mano. Verdade, é. Ele gosta de racionar, mano. Tamo aqui com o Guedes, acho que vai me desfalcar hoje. Vai me deixar sozinho no fute hoje, vai não, né, cara? Acho que eu vou. Não, vai nada. Não sei, acho que não sei. Não, é aquele negócio que você fala, né? Se eu for lá, vou aparecer lá. Se eu for lá, eu apareço lá. Aí a pessoa, fala comigo, a pessoa fala isso. Se eu for lá, eu apareço lá. Você acha que ela vai? Vai não, vai. Vai lá. Olha, hein, com esse sol aí. Com essa lua, né? Com essa lua, se fosse mais cedo. Ou mais tarde. Ou mais tarde, quase à noite eu ia. Ainda. Mas valeu, Guedes, tamo valeu, junto. Valeu, tamo junto, fé. Sem palavras. Vambora, amor! Bora, amor! Brota! Fute hoje, às 14 horas. Tá tomando uma chamada, não tá não, Gandhi? Vem cá, Tchau. Tem que querer. Tem dia que a gente vai estar mal. Mas tem que querer, mano. Vontade. Isso aqui é Trindade, mano. Não é bagunça não, mano. Guarapari, porra. Guarapari não ainda, mas é pra correr, pô. Guarapari tem que querer. Tem dia que vai estar mal, mas tem que dar vida, papai. Senão nem vai pro campo, mano. Nem vai. Tem que manter o legado. Porra, tá maluco, mano. Tem que manter o legado do Guarapari. É carrinho na lateral pra deixar a bola sair. É bico pra lateral, pra ser atacante. É bico, é rasga, janta eles. Porra, não, tchau, não. Papo é reto, correndo não, tô sendo grita. Tô falando sério, hein. Vamos. Que é isso, Jorge? O cara vai atropelar, irmão, Jorge. Passa no carro agora que te governar, vai entender. Mas falando sério, tchau. Que agora é Guarapari, que é Trindade, hein, mano. Tem que querer jogar. Eu não quero só aqui com alergia. Não, alergia então não vai, mano. Então fica em casa. Chegou no campo é pra dar vida, papai. Dá vida e mais um pouco. E mais um pouco, mano. Até o final. O tropinha acordou, hein? Visão, mosquito, brota. Bom dia! Bom dia! Vambora, amor! Bom dia, olha o T aí, ó. Bom dia. Meu mano T, mano. Pode dormir, fica à vontade, mano. Tá Mac? Então tá Mac. Visão, Marquinhos, paz, filho. Tá maluco. Calma, cara. Falha, não, tá vindo. Cinco embaixadinhas só. Não, só não, quero não, cinco só, mano. Faz, mano. Não, falha, então falha, é gelador, falha, pô. Na moral, não. Cinco falha, só, falha, mano. Falha, então lança aquela do Falcão que você fez lá pra cima não, de mim, lança. Ah, que isso? Vai ficar feio, mano. Cinco, Pedrinho faz cinco, pô. Faz, mano. Um, dois, três. Ele faz 30. 4, 5, 6. Tá igual aquele coroinha do Maracanã que saía atravessando o campo, pô. Aí, ó. Bola não cai não, papai. Caiu. De novo, vou editar, vou. Zero vídeo. Aí, vai, começa de novo, Léo. E olha lá. Léo, passa um pé por cima da bola igual tu faz, viado. Hein? Passa o pé. Assim, vou editar, vai lá de novo, começa de novo, vai lá. Não vai fazer não, que ele faz não. Carinho.
pô, daqui, ó. Léo, aqui, ó. Aqui, ó. Passar o pé pro fundo, pô. Vou editar. Vai de novo. Aí, mano, vai. Agora vai, Léo. Da máscara, corta. Vai, não, mano. Aqui não tem. Não, mano, tem limite de edição aqui não, pode ficar à vontade, mano. Café pra tu, velho, que tu não conseguiu fazer. Ai, vai. Se tu fizer, tá desculpado, Zé Ruano. Ele corta ali, ó. Corta. Ai, não vai dar não. Caraca, aí a memória vai acabar, Léo. Tem que acertar essa aí. Senão vai dar mais pra cortar, não, hein. Corta. Ei. Olha o que ele fazendo aqui. Vai, Léo, faz, Léo. Esquece. Vai, Léo, aí, ó. Oi, começou bem agora. Corta. Corta. Vai, ó. Aqui é craque aqui, ó. Jogou no América. Léo Mestre da Trindade. Aí, okay. Então é isso, família. Partiu pros corre aí, né? Partiu pros trabalhos, tá ligado? Vambora. Foi mal, meu mano. Olha de rosa. Desculpa aí, mano. Ih, não é live não, é vídeo pro YouTube, pô. É? Falei, caraca, tomei surdo, não é live de rosa. Valeu, tamo junto. Valeu. Fala, biscoito. Aí, melhor tá chave, mano. Chefe, pai tá estourado. Aí, tá pique São Paulo, né? Pai tá estourado. Biscoitão multimar, aqueles piques. Ó, arrasta pra cima, arrasta pro lado. Vambora, amor, valeu. Cara, tomei um susto. Achei vambora, que ia ser... Achei que ia ser atropelado, mano. Nada. Land Rover ali. Valeu, escritão. Vambora, que amor. Esquece, papai, esquece. Ai, tá pique São Paulo, meu. Tá paulista, né, menino? Pô, virei ainda. Paulista, mano. Não tem pra cá também. Ainda, corintiano, né? Aham. Tô indo fazer uma entrega ali no Mutondo, né? Tive que passar aqui, ó. Né? Tem jeito. Caneco 90. Tô geradinho, hein? Matinê com a Furacão dormiu, mano. Tempo bom demais. Só saudade. Vambora, amor. Quem curtiu, curtiu. Quem curtiu, comenta aí. Eu curti Caneco 90. Comenta aí. Mó paz aqui na chumbada, hein. Só lazer esse HB. Não escorre, mano. Já fluiu já uma entrega lá pro Boa Vista, lá pra Bacatão. Do outro lado da cidade. Graças a Deus. Vamos que vamos, papai. Vambora, amor! Sem falar, quem quiser ir pra banho, arrasta pra cima, arrasta pro lado, hein? Vambora. Moro lá, depois do final da linha. Seja muito bem-vindo aí, ó. Vamos dar cabrita Trindade. Sem palavras. Vambora, amor! Mó paz na TDD, hein? Vambora, papai. Arrasta pra cima e arrasta pro lado. Vambora, amor. Domingão de paz, mano. Só alegria. Vai achando que esses moleque tá fraco. Acabaram de fazer pix pra mim. Dinheiro do Kawaii, filho. Os caras tá cheio de dinheiro no Kawaii. Arrasta pra cima, arrasta pro lado. Vambora, amor. Vambora, amor. Tropa do Kawaii, o moleque tá rico, hein. Partiu mais um futebol, vai hein. Vai estourar. Aí, pra tirar esse cara de cara pra jogar a bola é difícil, mas ele vai, hein. Camisa personalizada, bonita ele tá. Vamos ver o rendimento lá, hein. Mostra o chuteirinho, Júlio. Tô de Nike. Ó a passada, vai jogador, cara, como é que chega? Mostra a chuteirinha, personalizada, mercurial. Isso aqui é do Neymar, hein? Porra. Aí, Mosquito. Ronaldo, Cici. Cristiano Ronaldo? Porra. Ah, é, Neymar tá na Puma, né? Ainda. Mas já foi do Neymar, pô, já foi. CR7 que mandou pro pai, esquece. Mandei a roupa pra ele, tá estourado já. Vamos, tchau, tchau, deixa com a FIFA, tchau, tchau. Não, não, não.
E o mestre eu achei estranho, ele foi direto pra lá. Já deu um pique aí nessa ladeira, o cara tá brabo, hein? Tá com gás aí. E aí, mosquito, vai dar aula hoje? É, que nem ontem, né? Só o básico. É isso. Aí, visão, Cebudinho. Fala aí, querido. Visão, manda, filho. Papai vai dar aula hoje? Semana passada eu jogou fácil, hein? Queria estar aí, hein? Talento tá tendo. É isso aí, família. Deixei os cria lá, ó. Futezinho rolando no próprio arena. Deixei os cria lá. Graças a Deus deu pra conciliar. Joguei um pouquinho, entreguei. Fui lá, joguei um pouquinho, chamou, partiu casa. Entregar os empadão, mano. Mais um dia, meu Deus, obrigado por essa oportunidade aí. Esse trabalho, entendeu? E a gente vai pra cima, a gente vai em busca do objetivo, mano. Vambora, amor, sem palavras. Aí quem pergunta, pô, tá no empadão agora, parou de cantar? Nada disso, tem minha música nova aí no canal. Vou falar novidade pra vocês. Domingo, vou estar gravando um clipe, um projeto que eu participei, sem rastro. Eu, MC Douglas Vieira, Obassi. Desculpa a respiração que eu tô vendo agora do fute, tô mortinho, pai tá morto. Eu, Douglas Vieira, Obassi. Dubai e o meu mano Zulu. Em breve aí no YouTube, todas as plataformas digitais, hein? E os trabalhos não param, tanto no empadão, tanto na música. Sem palavras. Vambora, amor! Vou parar de filmar agora, que eu vou dar uma corridinha, vou em casa, pra pegar os empadão e partir pra pista. Tudo nosso. Rasta pra cima, rasta pro lado. Sem palavras. Vambora, amor! Aí, é que eles agora um tá de luz. Vem cá, mano. Tá. Aí, um tá de luz, ó. Como é que eu não confundo? Esse aqui ficou bolado que eu confundi. Como é que eu não confundo os dois? Olha o gêmeo, mano. Quem aí? Quem é o João aí? Eu. Ah, pô, agora sim aí. Pra você ter a noção, a família mandou faz reflexo pra reconhecer. Nem a mãe tava reconhecendo, pô. Tava? Não. Nem a mãe tava reconhecendo. A vida é confundida. Olha, e sua mãe, ó. Ela falou, sua mãe falou que quando você era pequeno, ela dava comida pra um duas vezes, mano. O outro ficava sem, não era? É, não podia, é. Aí, ó, tá maluco. Sem palavra, ó, sem palavra. Esquece. Vambora, amor. Vambora, só menor bom, esses moleques aqui, ó, os dois. Brota aí, brota aí, brota aí. Os moleques são gente boa, mano. Disposto a ajudar todo mundo, valeu, mano. Tamo junto. Valeu, mas também curte, ó. Só fala de rolando. Vambora, amor. O nosso acasalamento. Vambora, papai. Rasta pra cima, tô chegando aí, ó. Chegando ainda não, daqui a pouco. Eu tô na São Miguel ainda. Matando lá pro Boa Vista, Morro do Abacatão, e arrasta pra cima, arrasta pro lado. Você quiser empadão, arrasta! Arrasta pra cima, hein? Vambora, amor! Mó paz, minha família. Subindo agora aqui o Morro do Abacatão, Boa Vista. Entregar o empadão. Vambora, hein? Empadão do MC. Isso aqui é pro meu mano de GLD do Abacatão, hein? Sem palavras, vambora, amor. Aí, diretamente de Israel, Morro do Abacatão, com o brabo de GLD, deixou aí, forte, ó. Aí, ó. Só fortalece aí, bagulho deixou é bom, forte, mano. Mano. Comprou o empadão do MC, LD, ô, brigadão, tá mano. Nossa, tamo sim, junto, mano. Pô. Fortalece. LD, pô, o brabo. Vamos nessa, vamos nessa. Ó. Vambora, amor. Sem palavras, vambora, amor. Tamo junto, LD, brigadão, é cria. Vou jogar, hein, pode jogar lá? Vou jogar. Ainda. Pô. Tamo junto, tamo juntão. Valeu, cria. Empadão do CC. Sem palavras. Boa Vista já foi. Agora voltar, tô na Avenida São Miguel, bairro São Miguel. Pra quem conhecer o Gonçalo aí. Partindo voado pra Trindade, tem entrega lá na Trindade. Lá no condomínio. Vambora, amor, sem palavras. Tô chegando aí, hein. Arrasta pra cima. Vambora, amor, sem palavras. 30 minutinhos, também parei um pouquinho, mandei mensagem, parei, atendi cliente. 30 minutinhos, ó, cheguei aqui na Trindade, bom pras entregas, obrigado, mais velho. Família trabalha aí unida, graças a Deus, ó, dando maior força. Um pega o empadão, outro pega a maquininha, sem palavras. Vambora, amor! Já tô de volta aqui na Trindade, hein? Chegando agora no condomínio 403. Quem quiser fazer o seu pedido, a hora é essa. Arrasta pra cima, arrasta pro lado, que eu tô chegando aqui com o empadão quentinho pra você. Sem palavras. Vambora, amor. Tô saindo agora aqui do condomínio. Bom, no especial pra minha cliente Viviane, que pediu empadão. E falou o seguinte, é uma amiga do Rio que tá aqui, quer experimentar, hein. Espero que ela goste, Viviane. Obrigado. Sem palavras, hein. Vambora, amor. Aí, mãe é mãe. Saindo do condomínio ali, eu vi uma mãe falando, fulano, deve ser a irmã mais velha, hein. Olha ele, hein. Toma conta dele, hein. Aí falou assim, Deus me livre, só tem tamanho.
Mãe é mãe, valoriza. Família, graças a Deus. Tirando um sarro aqui rapidinho. Já vou voltar lá pra Bacató, que tem mais entrega pra não. Graças a Deus. Valeu, Léo. Valeu de GLD. Divulgando brabo aí. Tamo junto, sem palavras. Vambora, amor. Partiu Boa Vista de novo, hein. Morro da Bacatão. Alô, LD. Me divulgou pro morro todo, né? Tô voltando aí de novo. Obrigadão, meu mano. Deixou forte. Sem palavras. Vambora, amor. Fechando aqui porque partiu. Valeu. Agora do Abacatão, ó. Mó paz, ó. Boa Suzão. Aqui dá pra ver se é amassado todinho, mano. Ó a lua, como é que tá bonito. Partiu Trindade. Vamos com Deus, vamos com tudo. Obrigado, Abacatão. Meus clientes aí, ó. Sem palavras. Vambora, amor. Obrigado, meu Deus, por mais um dia. Vambora, vambora. Os trabalhos continuam. É isso aí, minha família. Já estamos aqui, ó. Voltando pra casa. Praça de Nova Cidade. Lá do Boa Vista. Não sei se vai ser final de expediente. Quem sabe ter mais entrega. Se Deus quiser, vai ter. Se tiver, nós vamos pra pista. Belizão, pra cima. Mas de antemão, eu quero agradecer a Deus aí por mais um dia, ó. Olha a lua, como é que tá linda. Agradecer a Deus pelos livramentos, que às vezes a gente nem vê, né? Nem imagina, e tá rolando o livramento ali de Deus. Ainda mais de bicicleta aí no trânsito. O maior perigo. É ônibus, é carro, é moto. É tudo. Enfim, só agradecer. Gratidão a Deus por tudo. De antemão, desejar uma ótima semana pra todos vocês que vão assistir esse vídeo aí. Se inscreve no meu canal, curte, compartilha, comenta. Manda no grupo aí da família que já vai me ajudar pra caramba. E vamos pra cima. É tudo nosso. Queria agradecer também meus primos aí, o Mosquito. O Mosquito Matheus, o T. Que, pô, nem consegui dar uma atenção legal trabalhando. Entrega aqui, volta ali, pega aqui. Mas os moleques super conscientes, entenderam. Espero que ele tenha se divertido, curtido muito, que eu gostei muito da companhia deles. É isso aí, sem palavras. Chegando aqui na Trindade, né? Terra abençoada, hein? Vambora, amor, sem palavras. Ótima semana aí pra geral. Você que tem um sonho, insista, persista, nunca desista. Sua hora vai chegar. Puxa, ela vai brilhar. Tá brilhando já. Só o fato de tu tá lutando, tá buscando, não ter desistido, já é fundamental, irmão. Já é o caminho, já é o primeiro passo. Pra cima. Perseverança sempre, acredita. Valeu. Tá vendo aquela lua que brilha lá no céu? Vambora, amor. Ó, TDD. Paz de Deus. Coisa linda.